Aqui a gente vai fazer um pergolado pra plantar maracujá e tal. Ali na horta, a gente vai ajudar o pessoal da cozinha. E tudo isso tá com nós alunos fazemos o projeto. Somos todos parte de algo bem maior. Eu e você. Pois é. Podemos muito. Somos aqueles que podem trazer. Assim a gente vai reutilizar a água da chuva para regar as plantas e assim não vai estar gastando água à toa.